Charles com o Michel. Pikachu, pra Marrone, pra Pikachu, invadiu, Pikachu bateu, cruzado. Vitória em casa, recuperação do Michel, 48,5. Livre de marcação, mas não pegou em cheio na bola de cabeça. Vamos ver o Henrique. Ele encara ali o Raul, vem cruzamento na primeira trave, se agacha o Michel para tocar de cabeça para a linha de fundo. Volta redonda com espaço. Arranca o Saulo Mineiro contra a marcação do Raul. Levou vantagem. Dois jogadores vão chegando na área. Ele rolou para o Pedrinho. Ele é tocado. E não adianta reclamar de pênalti porque o árbitro não marcou. Também não marcaria, não. Juliano. Chegar em cima do Rodrigo e Yuri. Por falta não, Marcelo. Levantamento que termina na cabeça do Michel. Jogando mais uma vez o Mangu com o Rodrigo Lobão. O toque atrás para o Matheus Inácio. Vai ter que se virar com o pé mais uma vez. Já teve um pouco mais de calma. Que isso, hein, Michel? Está jogando bem agora o Mangu. Raul. Estado na saída do... Bola pelo Mariano. Ui, garoto! Passou, vai embora Lucas Barcelos dentro da área. Perna esquerda se enrolou. O Michel pegou. E agora ali. Da frente, nada para chutar. Funcionou agora a parceria do Honda com o Navarro. Na frente. Vamos ver o que ele vai fazer. Luiz Gustavo ainda com a bola. O toque rasteiro para o Adriano de novo. Encarou a marcação. Do Michel, foi pro chão, foi desarmado, ficou pedindo abertura aqui pro Pikachu.
Trabalhou com o Marrone. O Marrone chutou, mais grama, mais o chão que bola. E na sequência ele foi ali para matar o contra-ataque. Falta em cima do zagueiro Michel. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Adotando aí um uniforme semelhante ao do Lyon. Atrás o Rezende. E aí chega o Michel. Vamos ver. Aí o Xai pela direita. Cruzamento na pequena área de cabeça. Fez o corte ali o Michel. Para a cobrança desse escanteio. É o Raul quem bate na bola de perna direita. Suspendeu. Na área, a bola quica, a bola fica viva. Vem o chute bonito, mas subiu demais. Arriscou o Michel. A bola estava no alto ali, né? E ela não conseguiu direcionar para o gol. Tinha que estar mais bem posicionado ali, né, Pet, para essa batida aí, ó. Acho que a finalização não foi mal, não. Foi boa, sendo um zagueiro. Vem para o primeiro ataque do segundo tempo. Marrone levantou na área, buscando lá o Germán Cano. Vai chegando a sua reta final. A toca pela primeira vez na bola. O time do Bangu e o Sidney. Mais atrás para o zagueiro Michel. Já já vamos entrar nos acréscimos. Quase 44 minutos. A jogada ali o Michel. Passa pela marcação. Matheus Alessandro prefere a tabelinha, toque curtinho para o Xander. Dois jogadores do Fluminense por ali. Matheus Alessandro perdeu na segunda, ganhou na primeira, na segunda ele perdeu.